A região da América Latina e Caribe terá um crescimento econômico de 2,1% em 2022, bem abaixo dos 6,2% do ano passado. A previsão é da Comissão Econômica para a América Latina e o Caribe, a CEPAL. A secretária executiva da entidade, Alicia Bárcena, afirmou que a situação é preocupante, já que a desaceleração é forte em toda a região. A CEPAL estima que o Brasil, a maior economia da região, vai crescer 0,5%, enquanto o México terá uma expansão de 2,9%. A Argentina vai crescer a uma taxa de 2,2% este ano. Segundo a organização, o investimento e a produtividade são problemas estruturais que continuam a condicionar a possibilidade de sustentar uma recuperação para além do que foi visto no ano passado.